E o My House está aqui nesse evento maravilhoso, estilista de sapato, com o Sérgio. Sérgio é estilista também, né, Sérgio? Mas vai contar um pouquinho da sua história. Diz aí. Obrigado. Sou estilista, sim. Trabalho já há algum tempo, há uns 18, 20 anos já na área. E é meio que de família. Em relação aos meus tios, às minhas tias, à minha mãe, veio de herança. Eu fui aprendendo. Aqui o evento é de sapatos. A sua modalidade é? Eu trabalho com roupas de festa. Especificamente roupa de festas, noivas, madrinhas, debutantes, tudo que for roupa de festa. Então essas roupas maravilhosas, inclusive da Andrea, que ela tá diva, ela tá Barbie na caixa e ele tá o boneco Ken. A roupa é dele, a culpa é dele, tá? Parabéns pelo seu trabalho. Sérgio, você atua em qual região aqui na Baixada, especificamente? Ou quer atuar fora também, enfim? Bom, na verdade, acho que toda a Baixada Santista, né? Eu tenho clientes do Guarujá, de Santos, de São Vicente, da Praia Grande. Eu hoje resido na Praia Grande, atendo na Praia Grande, mas trabalho em São Vicente também e atendo em uma loja em São Vicente também. Bacana. E conta pra mim, na sua experiência, como que... Eu não sou da Baixada Santista. Não. E eu acho que tem uma diferença da mulher praiana. Tem essa diferença no mundo da moda também. Aqui é muito praia, rola muito praia, casamentos em praia. Eu não sou boba nem nada, vou fazer meu casamento na praia. Por isso que eu já tô te dando dica e eu quero que você dê dica pra noiva. O que que tá over hoje e o que que tá out? O que que tá bacana hoje pra ser mostrado? Então, na verdade, eu acho assim... Quando se diz, especificamente para uma noiva, ela tem que realmente seguir a linha do que ela quer fazer, entendeu? Não seguir muita tendência, fugir um pouco as regras, não obedecer muito tradições. Ela tem realmente que usar o que ela quer usar e desenvolver a cerimônia, o casamento, exatamente da maneira como ela quer. Hoje em dia, os casamentos são totalmente flexíveis. Você pode fazer um casamento na praia, num salão fechado, ao ar livre, num jardim. Então, acho que dá para moldar bastante, principalmente em relação ao traje. Hoje em dia, a gente tem a praticidade de poder moldar bastante a gosto do que a pessoa quer. Acho que bacana. São dicas, né? Outra diquinha também, por favor. Você como estilista e conhecedor aí do mercado, aqui na Baixada Santista, brilho durante o dia rola? É a minha preocupação. Rola, amiga, rola sim. Tem que ser um pouco moderado, sim, mas rola, você pode abusar um pouquinho do brilho, sim, porque na verdade o brilho faz parte de tudo que é fashion, de tudo que é festa. Mesmo que seja uma cerimônia de dia, você pode dar uma pitadinha de brilho, sim, não vai ficar feio, não. Bom, gente, My House pra você, dando dicas de moda, de beleza, de estética e nessa noite maravilhosa do empoderamento feminino. Coincididamente é Dia das Mulheres, né? Foi o Dia das Mulheres e a gente tá aí nessa comemoração longa. E tem um homem aqui, um belíssimo representante para as mulheres, trabalhando em função das mulheres. Obrigada pela tua presença no meu programa, viu, Sérgio? Muito obrigado você pela oportunidade. E vamos nos ver mais vezes. Vamos sim. Obrigada demais. Tchau, tchau. Nome artístico? Sérgio Deguian. 4, 3, 2, 1. O nome? Sérgio Deguian. 4, 3, 2, 1. Obrigada, Sérgio. Obrigada, viu? Você. Obrigada, tchau.